Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos ao nosso vídeo. Hoje, vamos falar de uma doença que afeta milhões de pessoas na América Latina e está ganhando atenção em outras partes do mundo, a doença de Chagas. Vamos explorar também o ciclo de vida do parasita, como a doença transmitida e, claro, o que podemos fazer para preveni-la. Venha ver! A doença de Chagas, também conhecida como trypanosomiasis americana, é causada pelo parasita Trypanosoma cruzi. Essa doença é importante porque pode causar problemas graves de saúde e afeta principalmente pessoas em áreas rurais e urbanas da América Latina, podendo também ser assintomática, porém, em maioria, seus sintomas são dores no corpo, dor de cabeça e febre. Contudo, sua fase aguda pode levar a complicações sérias, como problemas no coração e no sistema digestivo. Muito bem. Vamos começar entendendo o ciclo de vida do Trypanosoma cruzi, o parasita responsável. Ele possui um ciclo bem interessante e envolve dois principais hospedeiros, o barbeiro, sendo este o intermediário, e ser humano, ou outros mamíferos como cachorros, gatos ou animais silvestres, sendo os hospedeiros definitivos. O ciclo começa com um barbeiro, um inseto que se alimenta de sangue. Quando um barbeiro está infectado, ele carrega o parasita em suas fezes. Durante a alimentação, o barbeiro defeca no local da picada. As fezes que contêm o parasita podem entrar no corpo humano através de pequenas lesões na pele ou nas mucosas, como os olhos e a boca. Dentro do corpo humano, o parasita se transforma e se multiplica em uma forma chamada amastigota, que invade as células. Depois, ele se transforma de volta em tripomastigota e vai para a corrente sanguínea. Quando outro barbeiro se alimenta do sangue de uma pessoa infectada, ele ingere o parasita e assim o ciclo recomeça. Uma curiosidade para aprender é que muitos confundem a origem do agente etiológico da doença de Chagas, o Trypanosoma cruzi. É importante saber que a doença é causada por um protozoário, não, por exemplo, um nematóide. Nematóides são vermes redondos que causam outras infecções, como a filariose. Protozoários, como o Trypanosoma cruzi, são organismos unicelulares que têm ciclos de vida e formas de transmissões diferentes dos nematóides. Espero que esta dúvida tenha sido tirada de alguns de vocês que estejam assistindo este vídeo. É notável entender que, além da picada do barbeiro, a doença de Chagas pode ser transmitida de outras maneiras, como transfusão de sangue. Se o sangue doado estiver contaminado, pode passar a infecção para outra pessoa. Transplante de órgãos. Órgãos infectados podem transmitir a doença para o receptor. Transmissão vertical. A mãe infectada pode transmitir o parasita para o bebê durante a gravidez ou o parto. Contaminação alimentar. Em alguns casos, a infecção pode ocorrer por alimentos contaminados com fezes de barbeiro. Alguns alimentos famosos no Brasil ficaram conhecidos por estarem em risco de contaminação por doença de Chagas. São estes: o açaí, uma fruta popular da região amazônica, pode ser contaminado se for manipulado ou preparado em condições de higiene inadequadas. Por exemplo, se o açaí for processado em áreas onde há presença de barbeiros e as condições sanitárias são precárias, é possível que as fezes do barbeiro contaminem a fruta. O processo de fabricação e manipulação deve ser realizado em ambientes limpos, para minimizar o risco de contaminação. Além, temos o caldo de cana. O caldo de cana, que são feitos a partir da cana-de-açúcar, também podem ser contaminados se o processo de extração e preparo não for realizado com boas práticas de higiene. A cana-de-açúcar, quando cortada e processada, pode entrar em contato com fezes contaminadas de barbeiro, se não forem seguidas as medidas adequadas de limpeza e segurança. Além disso, o caldo de cana é frequentemente preparado em locais onde a higiene pode não ser rigorosa, aumentando o risco de contaminação. Agora que sabemos como a doença de Chagas é transmitida, é crucial adotar medidas de prevenção. Manter as casas e os arredores limpos e usar inseticidas para controlar a população de barbeiros. Melhorar as condições habitacionais também ajuda a reduzir o contato com esses insetos. Certificar-se de que todo o sangue e órgãos doados sejam testados para o parasita. Informar as comunidades sobre a doença e as práticas de prevenção. Em áreas afetadas, promover o uso de repelentes e métodos para evitar a contaminação alimentar. E por último, não menos importante,
lavar bem frutas e vegetais e evitar consumir alimentos que possam estar contaminados com fezes de barbeiro. Concluindo assim, a doença de Chagas é um problema sério, mas com conhecimentos e medidas de prevenção adequadas, podemos ajudar a reduzir seu impacto. Ficar informado e tomar ações para proteger a si mesmo e aos outros é essencial para combater essa doença. Agradecemos a todos por assistirem esse vídeo e espero que tenham aprendido sobre os meios de transmissão e um pouco mais sobre a doença. Não se esqueça de compartilhar o vídeo e dessa forma o seu conhecimento obtido. Se cuidem, pessoal! Até a próxima!